dia, gente. Agora está 4:18, quase 4:30 da manhã, e nós estamos ir para o aeroporto para ir à Espanha por las vacaciones. Muito cedo, todo mundo está irritado. Nós estamos, hoje é laat? Tarde. Estamos um pouquinho tarde. Agora nós estamos muito estressados. Tchau, até mais. Oi, mamãe. Tudo bom? Como você tá? Estou ótima. Vou de férias. Onde nós vai? Nós vamos para a Espanha, Alicante, Torrevieja. Nos deu certo. Ja, goed se dank, hè? Zijn lekker op tijd. Ja, zo zijn we. We're true. Bienvenidos. É muito escuro, muito frio lá fora. Na Holanda também tem muito chuva, só chuva. Cabin crew, arms light. Nossa, que isso! Ela ia muito filmando, mas... George? Todo mundo tá muito... Cansadinho. Cansadinho. Tem muito sono. Não dormiu muito, não. Só ainda tá fechando, só. Eu também. Tchau, gente. Eu vou filmar mais depois. Tempo mais melhor. Aqui? 23 graus. 23? 23? Oi, oi. Ah, é máximo. Máximo, sim. Máximo. Estava quase de laço. Estava tudo que queria um limpo, mas não foi mais nada. Chegou! Olha, que bolsas! Yes. We are nós vai buscar o carro de nós. Parking, aparcamento em espanhol. Eu falo espanhol, Rafaela? Hablo português. Então você fala, eu falo português. Eu falo português. Eu falo português. Um pouquinho espanhol. Eu não falo espanhol. Hablas um pouquinho espanhol. Eu hablo um pouquinho espanhol.
Nós buscamos Starbucks. Starbucks? Starbucks. Vai fazer uma café da manhã no Starbucks. Nós temos uma proposta para uma reunião com a pessoa que lugar o coche para nós. Oh, para lugar o coche para nós está no Starbucks. Starbucks. Ótimo. Tá bom. Agora até mais, gente. Fala mais, tchau. Gente. Tchau. Nosso carro. Esse carro nos vai dirigir para uma semana. Ah, aqui. Agora você pode ver. Starbucks. Olha aqui, que bonita, que flores! Olha aqui! Como fala isso, mãe? Muito bonito! Não, como fala rotunda? Redonda, é redonda! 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 Giratória? Olha aqui! Que mais bonita! Você aqui é Fontaine? Fontaine? Como fala Fontaine? Nossa, eu não sei! Eu esqueci como que fala Fontaine, a cachoeira aqui. Fontaine. A Fontaine? A fonte? Fonte? A fonte. Oi, gente. Nós chegou no Espanha. Nos parcou aqui. Esse é nosso carro. Olha aqui, que bonito. O cidade chama Corma da Segura, no Alicante. E agora nós vai buscar um café, para tomar café da manhã. Camino, no la calle. Calle? Calle no espanhol? Calle de Espanha. Olha aqui, um barraco. Shark. No Gordomar. Não tem muitos turistas aí. É legal pra ir. Olha aqui que roupas lindas. Olha que tudinha. Me gusta. Me gusta muito. Deixa pra mim, me gusta. E também 50% off. Olha aqui. Que roupa linda. Pra Natal. Vem aqui. Vamos sim. Ó, igual ao Brasil. Churrasqueria. Pra fora. 11 horas da manhã. Uma árvore de Natal. Vou tirar uma foto com Papai Noel. Papai Noel. Papai Noel. Papai Noel. Minha mãe gosta de Papai Noel. Olha, gente, o café da manhã. Eu tenho café latte macchiato com suco de laranja. Todo mundo tem suco de laranja. O que você tem, mãe? O que você tem? Cappuccino. Cappuccino. Hoje não posta. Posta. Prost, gente. Tchim, tchim. Nós no meu família fala tchim, tchim. Tchim, tchim, família. Tchim, tchim. Tchim, tchim. Bon appétit.
ou a nossa comida vai bem dia após. Daqui a pouco vem o pãozinho. Você está aqui? Aqui é a Espanha, Guadalajara, El Segura. O tempo é muito gostoso. O tempo muito gostoso. Olha aqui, eu tenho uma pão com salmão e afogado. Abacate. E você tem uma pão com jamón. Jamón é um espanho, tomate. Muito bom. Uhum. Meu pai tem igual salmão com avocado. E cadê a sua? Sumiu. Escondi. Tá, olha aqui. Ele tem o pão mais grande do mundo. Com ovo, salmão. Atum. Que gostoso! Nossa! Nós vai comer agora. Essa comida é para todo dia. Para todo dia. Depois desta pão, você não vai comer nada mais. Bom apetite, gente! Bom apetite! Olha, gente! Segunda rodada da nossa comida. Agora nós três temos igual da minha mãe. Tinha antes. Agora ela tem uma com tomate e atum. Muito e bom. Nós temos jamón com tomate. Os três. Bom apetite de novo. Bom apetite. Tchau, tchau. Tem um bicho aqui piu. E não sai. Piu. Não tapa na orelha dela. Agora ele vai morrer, ele fala. Wat doe jij? Oh, hij gaat weg zitten. Kat en bijen. Nee, zijn heel eten. Nee, hij is zwijgen. Zet maar neer hier. Laat dat zeggen, stoppen met hem bewegen. Zij ziet het daar. Não, nossa, ele tá aqui, ó. Me poupe. Ele não sai. Gente, eu amo essa. Como fala isso? Ai, esqueceu. Chama camiseta, né? Eu acho camiseta. Mas eu amo isso. Aqui tem muito lojas que eu gosto. É muito diferente de Irlanda. Aqui é pra unha. Gente, nós estamos aqui. Olá. Para comprar coisa. Agora estou lá no supermercado. Chama Massimas. É muito perto do nosso apartamento. O apartamento é lá. Aqui é muito diferente de Holanda, porque em Holanda estava
semana atrás, menos 10 graus. Agora aqui é 23 graus. É muito gostoso. Com muito sol. 23 graus. Mas para brasileiros, 23 graus é muito frio. Aqui, para nós, é muito calor. Muito calor. Vai, sai. Vamos indo no supermercado. Vamos, gente. Olha aqui, que bonito. A salada. Eu acho aqui é mais barato do que o do Brasil. Porque aqui, 1 euro é 5 ou 6 reais. Só aqui você tem chá. Chá que é 1 euro. No Brasil é 6 reais. Aqui tem café. Eu adoro café. Desculpa, gente, eu não falo muito bem em português, não, mas tô tentando. Tentado. Tenta, eu tento falar português, sabe? Só. Eu sou a Rafaela, sou 18 anos, eu sou 50% holandês e 50% brasileiro. Minha mãe é brasileira. Você viu, né? Ela fala português. Meu pai fala um pouquinho português. Mas eu moro no Brasil. Eu moro no Brasil, não. Eu moro na Holanda. Eu quero morar no Brasil porque eu amo o Brasil. Adoro. Adoro a comida. Adoro a gente da, porque a gente no Brasil é muito lindo. Ovos. Quanto custa ovos aqui? 3 dais. Eu também? 3 euros. Quase 20 euros, 20 reais no Brasil. Para 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 12 ovas. Uvas, ovas. Uvas é uma outra coisa, né? Uma fruta. Jamon. Adoro jamon também. Ai, gente, eu não gosto de frio, não. Eu gosto mais de calor. E no Brasil, em Espanha, Portugal, tem muito calor. Vamos olhar nos chips. Porque isso é mais importante, né? 2 euros vai fazer 12, 1, 2, 12 reais. Tudo aqui é 2,50 euros. Eu falei errado, 20, não 20 reais, mas 11, 12 reais aqui quase. Tem mais. Aqui é 3, mas Doritos é mais, mais dinheiro, né? Mais caro. Essa não tem na Holanda, não. Mas no Brasil e na Espanha tem. Quase 1 euro. 1 euro e 1 euro a 6 reais. Cheetos. São muito diferentes da Holanda. Eu gosto de Cheetos. E Cheetos na Holanda é assim. E bebida. Oh, aqui tem Guaraná. Eu amo Guaraná. 80 centos. 80 centos. Okay, amo Guaraná. Coca-Cola. Uma bebida que muita gente bebe, né? Aqui. 1,25 litros. É 1 euro. É 6 reais. Eu penso no Brasil é mais caro, mas eu não sei, na verdade. Tem muito diferente de coca, né? Mas isso é a coca original. Sabor original. Isso é 2 para 2,74.
Eu acho a 64. Quando eu errado, você pode falar. Aqui você tem tudo de suco. Você tem suco chocolate. Eu adoro isso, é muito bom. Aqui nos pegou suco de laranja, muito bom. Então, 1 euro. 1 euro, 6 reais também. Tem mais caro, mas essa é laranja, não laranja. Tem mais caro, outra mais barato. Tem muito variado. Aqui é leite. Também muito importante para fazer bolo, para todas as coisas, né? Tudo, quase todo mundo bebe leite. Eu acho que leite é 1 euro, 1,50, mas não mais. Tem muitas coisas aqui. Meu Deus. É muito grande aqui também. Tem panelas. Tem sorvete. Olha aqui. Tem papel para limpar sua bunda. Pode eu falar uma coisa assim? Não sei. Mas é verdade, né? Isso também é muito importante. Aqui. Higiene granulado. Quase 5 horas. 5 horas é 13 reais. Não, é 30 reais. Aqui é tudo de pescadeira. Eu acho assim, né? É mesmo no português. Olha aqui. Olha aqui, eu gosto disso muito. Nossa, olha aqui, gente. Muitas coisas. Jack Daniel's whisky, também muito popular. Aqui é 20 euros. Nossa, vai fazer 120 euros reais. Muito caro, né? Vamos, gente. Vamos. Quero ir embora. Gente, eu vou falar agora tchau. Pra agora. Vou tomar banho, porque agora é quase 3 horas de tarde. George Lattesett. George Lattesett. Que horas é? 2 horas de tarde. Nos levantou há 3 horas. E foi no aeroporto, foi no avião, tomou café. Mas agora tá cansado. E tô perdido também. E nós precisamos tomar banho, né? E nós não foi no apartamento nosso. Agora nós vai no apartamento, tomar banho, troca outras roupas, mas roupas para calor, porque agora nós tem só roupas de frio. E agora eu tenho muito calor. Porque na Holanda foi menos 3 graus. Ontem foi 5 graus. Aqui é 23 graus. Só tem calor agora sim, graças a Deus, porque eu amo calor. Então, tchau, gente. Até mais. Oi, gente. Olha aqui. The view de nosso apartamento. Tem uma piscina para crianças e adultos, claramente. A praia é 5, 10 minutos com pé. Agora eu tenho uma máscara. Vou te mostrar. Olha aqui, gente.
Você assustou? Quando eu quero falar uma coisa, uma palavrão, uma palavra, eu esqueço. Também, gente, eu não sou uma... Eu sou uma brasileira, mas eu não falo português muito bom. Eu não falo português... Eu falo português, eu acho errado, porque eu nunca estudou português. Eu nunca fui numa classe... Uma classe e... aprendeu. Porque eu aprendo com minha família no Brasil. E meu mãe não fala muito português comigo, não. Ela mora agora 20 anos na Holanda e agora ela é acostumada para falar holandês. Isso é chato, mas tem nada para fazer. Agora eu também estou acostumada para falar holandês com ela. Aí, não fala português, né? Agora eu vou tirar essa coisa muito feio. Essa é a cozinha. Olha aqui. Que parinha do Brasil. Nós vamos sair para lá fora. Qual vai abrir? Olha que bonita. Aqui é para jogar tênis. É. Quadra de tênis. Aqui é a entrada. E bloco número 3. Bloco número 3. Muito bonito aqui. Olha que grande. Oh, olha lá, papai. Tá esperando aqui para nós. A piscina. Agora um pouquinho frio para nadar. E lá? Na mais alta é o apartamento de nós. Olha, gente. Que bonito. Escuta Mar del Segura. Aqui no Guarda-Mar tem um restaurante japonês com sushi, takoyaki, buffet, uma outra supermercado chamado Lidl. Na Holanda tem esse também. Muito popular, Lidl. E uma Burger King, essa nova. Burger King tem também na Holanda, mas tem também no Brasil. E nós vamos agora na Mercatina e do Cor Home. É uma, não sei, uma store que tem tudo. É uma store que tem tudo. Não, não, não. Nós vamos olhar para coisas de Natal. Muito bem, 38. Isso é gostoso. Sol of een roze? Tem azul, vermelho. Cinza. Como fala essa cor? Cinza. Gris? Cinza. Rosa. Eu gosto. Eu gosto de todos. Eu acho que vai fazer rosa ou vermelho. Essa aqui é muito grande, olha aqui, não para. O
Mamãe quer fazer rosa. Eu vou fazer rosa. Mamãe vai fazer azul. Blau, é azul. Isso é tudo para a cozinha. Olha aqui, calcinhas. Olha aqui, que legal, de Natal. E cobertos. Nossa, que gostoso. Eu amo isso. Porque na Holanda é muito frio, né? E eu adoro pra dormir. Olha aqui. Que fofo. Muito gostoso. Oh, que gostoso. É muito gordo. Opa. Isso eu não vou comprar, não. Tá bom, gente. Até mais. Dat was verschil in deze 1,85. En die is 2 euro. Welke zou je even gaan lezen? Deze, deze. En deze of deze? Met deze vliegtuig. Pak het vliegtuig, dan kom je morgen ophalen aan de kanten. Tudo bem, no centro? Aqui, mas agora. Solo nos 4, né? Quando o Tom tá aqui também, estamos com 5 pessoas lá. No centro lá. Mas agora, nós estamos esperando de comida. E um buffet muito bom. E aqui é muito legal. Aqui você vai comer sem pagar. Sim, eu gosto mal. 12,95 euro. É mais ou menos 60 reais. Você vai comer para 2 horas, 3 horas. Sushi, caliente, carne, pollo, salada, peixe. Sem pagar. Arroz, peixe, arroz. Arroz. Bife, muito bom. Incrível. Cerveja. Nós queremos para morar aqui na Espanha, nós vamos comer toda sexta-feira. Sim. Aqui. Tradição. Uma tradição. Para vir aqui. Comer toda sexta-feira aqui. Sim. Porque a comida é bom, muito bom. Muito e não bom, muito caro, não. E não muito caro. Quando você vai comer pizza, é 2 vezes mais caro. Entende? Yeah. Comer pizza aqui na Espanha é muito bom, mas 2 vezes mais caro. E aqui você vai comer sem parar. Comer muito, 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 muito. Sim. Mas só não muito, né? Porque a qualidade é boa. A qualidade é boa. Sim, muito boa. Muito boa. Você vai ver. Quente. Em comida fria. A comida é muito boa. Vou ir gravar para vocês. Tchau, gente. Até mais. Tchau. Wat is jullie levensles? Een levensles? Mijn levensles is alles wat je in bank doet. Doe wat. Leef. Genieten als dat kan. Vandaag. Want morgen weet je niet of dat de dag van morgen bestaat. Beautiful. Não. Tudo que você puder fazer hoje, faça. Porque amanhã você não sabe se virá. Não, fala boa noite para todo mundo. Boa noite. Aqui é a família Buscapé. Força, Lau, força.
Gente, que tristeza. Eu comi demais. Que tua tapareta. Gente, o negócio não acaba mais. Mastiga. Ok. E com Coca-Cola. Vai vir essa porcaria. Oi, gente. Esse é o final do vídeo. Espero que tenham gostado. Uma boa noite. Fique com Deus. Tchau, tchau. Abraço.